Ah, Crebinho! Oi, fala aí. Pra Renan contigo. Aqui, te entregar ah, os doces. Ah, ficou pronto. Aqui demorou, hein? Eu ainda vou comer, tô cheio de fome. Ué, tu não me falou que tu tava querendo comer. Quer comer? Acho melhor não, eu vou me adiantar. Você adianta, você adianta. Eita, tá tímido, tá taroco em mim, mãe? Nossa. Ô, Brite, que doce de leite é esse que vocês estão vendendo? Querida, esse doce aí, pelo jeito, não tem boa procedência. Olha aqui, querida, quem não tem boa procedência aqui é tu, tá? Vai ver que tá até vencido, hein? Eita. Quem tá vencido é você, sua avó Ai! Sua avó Pode Sua maluca! Mim, não, porra! Sua Tu não vai... fazer valor! Vem feio, pra baixo! Né? Tá doida! Bora fazer na mão, porra! Bora fazer na, na mão! Que oh, isso! Calma, Gracinha. Caluca. Gracinha. De onde é que tá vindo essas coisas? Da minha mãe. Da o quê? É... Da Minas Mãe, que é um estado que não é pra mim. Minas é como se fosse uma mãe. Minas, é Minas. Nossa, eu adoro doce. Mineiro, então? Mineiro, paulista, metropolitano, É mãe, homem é, do que? Mãe, ah. deixa a Sueli parar. Tá. Foca no trabalho. Foca no ah, tra... Tá, tá, vou focar. Que isso? Como é que, que você tá fazendo? Ué, nego, não faz escalda perto, faz um escalda peito. Calma. Ah, Gente, que... Ah, a contradição. Não, a senhora ligou certo, sim. Anotamos já teu pedido, vai ser entregue tudo na data certinho. Já tá pedindo? Tá, obrigada. Mãe, pelo amor de Deus, que a tá gente pedido? tem que ir lá. A gente tá com muito pedido. Vamos embora. Vai, vambora, Ai, mãe, tu não tá empolgada, não? Não. Caraca, eu tô muito empolgada. Por causa de que, ó, a quantidade de encomenda que a gente tem, cara, eu tô sentindo cheiro de sucesso. Eu tô sentindo cheiro de problema. Não, esse cheiro é mergado mesmo, nosso, tô com. Sério, que é muito leite, eu tô com uma coalhada por dentro. Mãe, óbvio que você falou. Não, não faz a maluca, não, viu? É, não faz a maluca, não, tá? Eu tenho V de visionária, viado. Cuidado, mãe. Ah, tá que um V de visionária pra um P de presidiária é um pulo. E cuidado. <laughs> sai assim cuidado, tá? Porque a minha mão pra pular a garrafa Para. na tua bunda Ai. é um pulo. Gracinha, ó. Ai, tô... Preciso falar com você. Eu Gracinha, que que é? eu quero uma explicação. Que negócio é esse de você tá vendendo doce de leite? Eu não vou te explicar porra nenhuma. <laughs> eu não devo explicação pra homem porque enquanto a vaca tá lá ralando no pasto, o boi tá tomando a cana. Vai pra porra. Ô pai, é... minha mãe agora é empresária. Oh. Boa, eu te explico. Sua excelentíssima esposa resolveu agora simplesmente produzir doces com o próprio leite. Mocinha, você tá ficando doida toda hora desde o dia que eu casei contigo. Ô, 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 Moacir é. não adianta, não Isso daí é uma cabeça dura. Cabeça mais dura do que a bunda da sonara. E a bunda da sonara é o jacarandá, meu irmão. Ai. Que doido, eu não quero mais trabalhar neste ramo, estou cansada. Olha aqui, não vai ficar cansada, não vai ficar cansada, não. Tá bom? A única pessoa que pode ter moleza aqui sou eu. Quando me deparo com o negócio do mocinho todo dia. Agora a gente tá cheia de pedido, a, a empresa tá indo de vento coisa, a gente vai ter que profissionalizar. Eu fico com a parte das embaragens. Acordou a garota aqui, ó. Olha aqui. chorando. Acho ah, Vaquira chorando. O que, Olha aqui. que é? Fala. Uma coisa. Isso tudo que tá acontecendo é. aí? Não. Não conte comigo, tá bom? Eu não conto contigo nem pro sexo, que dirá pra isso. Ah, sai, sai, moquete. A criança não. tá chorando, você ruim. Moa. Sim. Faz favor pra pretinha. É, dá uma má pra chuva, dá. Vai lá, eu já deixo o leite aqui que eu tiro pela manhã. Eu tiro sete horas da manhã, eu já tiro boto um bocadinho. Eu vou só esquentar porque ela não gosta de leite gelado. Ai, eu não. vou dar. Pronto. Ai, <laughs> gente! Já? já um Querido, segundo. isso aqui é micro-ondas sete vento, tá? Oh, maravilhosa, É maravilhosa Maravilha. mesmo.